Salve pessoal, boa tarde. Pessoal, olha só, a mudança do galão agora ficou bem legal. Mora só eu e minha esposa, não tenho necessidade de muito espaço na minha geladeira, porque a gente compra poucas coisas. Mas antes esse galão ficava dentro dessa gaveta, né? Agora já tem espaço da gaveta que funciona. Ele funciona como uma mangueira, ele vem até aqui, na qual ele tem um aparelhinho, que eu já tinha esse aparelhinho ali. Ele ficava aqui na minha cozinha, ocupando espaço com um galão de água quente. Hoje eu tenho água gelada, que funciona perfeitamente, tá? Muitos aí disseram que, estragou a geladeira, tem que vedar a geladeira. Sim, a geladeira está vedada. Não estragou minha geladeira, não furei nenhum caninho que dê problema na minha geladeira. E com certeza ficou muito útil, porque todo mundo tem preguiça de estar enchendo garrafa, cumbuca e etc, né? Muitos falaram que eu sou pobre, que fiz coisa de pobre, mas não, cara. Eu gasto só uma força da geladeira, né? A refrigeração, e tenho água gelada. Eu tenho uma cumbuquinha aqui que eu encho, mas toda vez que eu ia tomar água estava vazia. Então, essa ideia foi uma ideia que eu inventei do nada, que eu achei super útil, tá bom? Não é ideia de jirico, como muitos disseram, é uma ideia bem legal. Dá para colocar chopp, aí muitos gente falaram do chopp. Então aí recomendo, só ter coragem e não morar com a mamãe. Tem que morar sozinho e ter seu dinheiro próprio. Valeu, um abraço.